Fala pessoal, quem tá falando tem uma informação para passar. E eu vou dizer o que vai ser sobre meus vídeos. Esse vídeo vai ser bem pequenininho. Meus vídeos vão ser sobre construção, mods, mapas e muitas mais coisas de Minecraft e shaders, outros mods. Vai ser bem longa a minha série de vídeos. Se eu conseguir fazer até o final, porque o resto não é só para eu parar. Mas tomara que agora dê certo assim. Nem gosto de gravar vídeo pro canal. E depois desse vídeo eu já vou gravar outro vídeo. E vai ser só isso daqui mesmo. E se vocês quiserem, eu gravo um vídeo mostrando pra vocês como abaixar esses shaders, mas acho que a maioria de vocês já tem, porque esses shaders é um aplicativo que já 211 das pessoas já conseguiram. Se vocês já tem esse shader, botem pra mim no canal. Botem aí nos comentários. E tchau. Ah, e também uma coisa. Dê like em todos os vídeos e ative o sininho das notificações. E também se inscreva no meu canal para sempre ter muitos vídeos novos, muitos, que eu gravo 2 vídeos por dia. Na noite, na manhã e na tarde, cedo. Tô gravando esse vídeo às 6h24. E tchau, pessoal. Dê o like, se inscreva no canal. E ative o sininho das notificações que eu quero like nesses meus vídeos. Tchau, pessoal. E não vai ser só Minecraft, não. Vai ser outros jogos.